algum troço que esteja mais ou menos intacto, mas está em via antes da entrada, na ponte e nos passadiços. E, portanto, é a escadaria, a primeira escadaria. Há efetivamente, em algumas atrações, os passadiços do Paiva que herderam, e a extensão é superior àquilo que inicialmente prevíamos. E... As altas temperaturas, o facto de termos a aproximação do incêndio pode ter criado outro tipo de danos. E, portanto, estamos já a fazer esta avaliação das encostas, da estabilização, e lhe garanto que muito rapidamente nós, como temos feito, é um território resiliente, somos todos muito resilientes e, portanto, o mais rápido possível estas infraestruturas estarão rapidamente, dentro daquilo que é a possibilidade, a funcionar. A ponte 516, portanto, que não foi afetada, de qualquer maneira estamos porque a segurança está sempre muito presente, é a nossa prioridade, portanto, estamos a avaliar, porque interfere também com zonas dos passadiços que herderam, de acesso à 516, e, portanto, estamos a arranjar aqui uma alternativa. Estamos a fazer a avaliação. Temos como estimativa cerca de 8 mil hectares de área ardida, portanto, é uma grande dimensão.